pessoal, meu nome é Cássio, bem-vindos novamente a mais um episódio do Airgun Brasil. E nesse episódio a gente começa a primeira parte do review da The State Airwolf MCT no calibre 22. Antes de falar da arma propriamente dita, eu vou falar o que vem com ela. Carregador mais adaptadores para vários tipos de tomada mundo afora. Par de chaves de segurança, liga e desliga da arma. Na imagem está aparecendo só uma chave, a outra já está no chaveiro do meu carro. O adaptador single shot. Interessante observar que esse adaptador, quando ele é colocado na arma, ele fica fixo através de ímãs. Magazine 10 tiros também adota o sistema de ímã para permanecer fixo. É interessante a respeito desse magazine que ele pode ser modificado, ele tem um pino de segurança em que você pode trocar a posição e o magazine pode ser municiado tanto pelo lado esquerdo quanto do lado direito. Uma opção muito bacana. Primeira vez que eu peguei, a primeira vez que eu vi essa arma, já me passou de cara uma sensação de robustez. Apesar dessa questão da eletrônica que envolve a The State Airwolf, é uma arma muito robusta, uma coronha linda, é uma coronha italiana, um grip no estilo áspero muito bacana, coronha thumb hole, que é aquela coronha que tem esse buraco para você poder fazer a passagem do teu dedo. É uma coisa interessante que é um buraco de um tamanho bem grande, então mesmo que você more numa região fria e precise utilizar luvas, você não vai ter nenhum problema. Um outro detalhe é que essa coronha permite que você transpasse o dedo, ou se você preferir, você pode utilizar o dedo em pé. Essa arma, o municiamento é feito via bolt action ou por ferrolho, então não é uma arma side lever. Ela já vem com um adaptador para recarga rápida, que fica aqui, tem um protetor contra sujeira. Já é um adaptador do padrão Foster, que é muito interessante, realmente é rápido mesmo, você não precisa de nenhum segundo adaptador para fazer sua recarga. Essa minha veio de fábrica com um cilindro de 500cc, alguns modelos vêm com cilindro de 400cc. A pressão de trabalho do cilindro é de 230 bar. O acabamento, ao contrário da S510, não é um acabamento daquela oxidação brilhante, é um acabamento em preto fosco, mas é muito legal, muito bem acabada a arma. Cano já com abafador de ruído embutido, rosca na ponta, vem com protetor, rosca na ponta, se você quiser colocar um segundo supressor de ruído, é possível. A arma em si já é bem silenciosa, então eu não testei ainda, mas eu imagino que com o segundo supressor de ruído, essa arma não deve fazer barulho praticamente nenhum. Soleira desta arma em borracha muito macia. Gostei muito da soleira, uma soleira bem ergonômica e de uma boa qualidade. Em relação à empunhadura e ao peso dessa arma, a arma em si tem uma ótima empunhadura, é muito boa de pegar. Não é uma arma leve, ao contrário do que eu li na internet. Todo mundo na internet fala que a Airwolf é uma arma pesada, muito pesada. Então, a primeira vez que eu fui pegar essa arma na mão, para sentir o peso dela, eu peguei ela com a expectativa de segurar uma bigorna. É uma arma pesada, mas não é tão pesada quanto as pessoas falam. Essa daqui é a Laika, que o meu irmão acabou de soltar. Vai lá. Então, é uma arma pesada, mas não é tão pesada assim. Como ela tem um cilindro de 500cc, obviamente essa arma é um pouco mais pesada na parte frontal dela. Então, para pessoas de uma estatura menor, mais magras, mais baixas,
de repente você pode sentir algum tipo de desconforto na empunhadura em função desse peso excessivo na parte frontal. Mas assim, para o meu gosto, a arma não apresenta problema nenhum. Muito boa de pegar e eu gostei bastante disso. O gatilho dessa arma é um show à parte. Tem muita gente que gosta, tem muita gente que não gosta. O gatilho eletrônico da Airwolf é um gatilho super ajustável, tem ajustes de primeiro estágio, segundo estágio, inclinação da tecla. Ele possui 4 parafusos de ajuste. Você ajusta o gatilho do jeito que você quiser. Por ser um gatilho... Por ser um gatilho eletrônico, imagine que isso daqui você está clicando o mouse. Eu vou dar um zoom ali para ficar o barulhinho. É um mouse, é um clique de mouse. Essa arma possui 2 mecanismos de trava. A primeira fica aqui, é onde é utilizado aquele par de chaves, quer dizer, é uma das chaves. A segunda seria a trava de disparo, que fica aqui. Ao mesmo tempo, quando você ativa ou habilita a trava, você está ligando a arma. Aqui vocês conseguem ver os 4 parafusos de ajuste do gatilho. Agora eu vou mostrar para vocês como é que funciona a chave de segurança. Vou deixar ela na posição ligada e vou ativar a segunda chave. A arma liga. Normalmente. Chave na posição desligada. A arma está completamente inoperante. É um sistema que é ótimo se você tem crianças em casa. Não tem como a arma funcionar. Aqui uma visão rápida da onde que é plugado o carregador da bateria da arma. Bem simples. A bateria deve ser carregada uma vez por mês usando ou não a arma, ou a cada 1.500 tiros, quando provavelmente ela já vai estar num nível bem baixo. Aqui ficou o LCD da arma, onde são apresentadas diversas informações. Vou estar mostrando em detalhes para vocês essa questão do LCD, toda a programação que é possível ser feita nela, em detalhes. Mas antes de mostrar a parte de programação da arma, vamos tirar a coronha e vamos dar uma espiada em como é essa eletrônica embarcada dessa arma. A arma é presa através de um único parafuso, é utilizada uma chave Allen de 8 mm. Coronha com acabamento impecável, apesar de apenas um parafuso, encaixa perfeitamente, sem folgas. Agora sim, aí está todo o segredo da The State Airwolf. Vamos considerar a placa-mãe dela, com todo o seu mecanismo, bateria, enfim. Essa é a placa eletrônica da The State Airwolf. Já com a arma montada novamente, vou congelar a imagem aqui do LCD para mostrar as informações. Indicador de potência da arma, indicador de pressão do cilindro, contagem de tiros, carga da bateria e contagem de tiros restantes do magazine. Aqui eu vou passar por todos os estágios de programação. Reset do magazine, reset da contagem de tiros, mostra ou não mostra pressão, potência da arma, opção de luzes do LCD, contagem do magazine, sim ou não, mudar para single shot e multi shot, alerta do nível de pressão, retornar ao estado original de fábrica. Como exemplo, aqui eu vou mudar a potência da arma.
Essa Wolf está equipada com uma Leapers 41640, paralaxe frontal e com um retículo iluminado. Essa é a primeira parte do review, eu espero que vocês tenham gostado. Como sempre, se vocês gostaram do vídeo, não deixem de clicar no botão gostei, favoritem e, caso ainda não tenham feito, se inscrevam no nosso canal. Valeu por assistirem e, se Deus quiser, até semana que vem.